Governo encerrou a manutenção da falta em estacionamento Sira e a capital dele. Autoridade da administração do município de Dili se alocou orçamento para a manutenção fato em estacionamento Sira e a capital Dili, também dá um tinta a fato em estacionamento Sira, balão rahu lakonona no balão sedauquiha. Presidente da autoridade do município de Dili, Gregório Saldanha, esclarece tempo besi governo se alocou manutenção também fato em estacionamento Sira nemos, hatama receitas do Estado. Oin porsei que o setor vai na correga confirmação e coordenação ao a minha direção aos públicos de transporte e a do meu atendimento o se municipal a tu tenta resolver e ve é indecisão se setor nem se torna resposta maga a proposta a minha halone faz barua se tu ane halulu estrada tem de ser bem agora malaho que tenho lá mostro né pinta tia pinta fale depois se a fome se a pinta nem mactui tentar tu recuperar quando funciona tu fale o pessoal se não marca halo o bilhete halo cobrança para estacionamento só né e há dia mas condição o entretenimento né pinta ser pinta fale pode ser ita tentar tu recuperar. Chefe estacionamento Colmera Albertinho Soares mos preocupa também tinta a fato em estacionamento balão a hulacon ya balu selu i balu la selu para klimo balu la selu balu kerikia halaitia filatia balu razaun da osan laia osan toma singan turku baru ni tamba durante ame halo encontro ne ami sempre hato mais ya tinena ne ami ana plano ba tu pinta ya bo pati cerne pemak ame sada tau ko ente pocet pemak ne diskana pemak laia te onan ne plano ba tena hendet maka amin ya fiskalisasi untuk hal baik pada refer fatin share nabi mak atau pinta nih mak share fing amin ya fatin hat refer mak ini apa yang karut tapi sih ini mak ya ini dari barat ini pres rotunda besar ini atau ya kulhu ini tama abin ini dari pinter mak bisa kiri ruhu atau ya muta ikhlas katakan ini mak ya kolmer atau jaring singgur mak. Fatin estacionamento sira capital dili hahu establece a tinang rigorosan lesensia no da daune tinta balung la comuna alende ne ia fatin balumos la iha pessoal a tu halo cobranza ba transporte sira nebe para ia fatin estacionamento tamba menos recurso humano. Abraham Amaral, GMN.